Ele saiu com o corpo em chamas, pedindo socorro. Vander era advogado criminalista. Atuava na região de Barueri, na Grande São Paulo. Eu acredito que meu pai foi torturado, sim, porque ele tinha sinais de que ele havia apanhado no rosto. Ele tinha os olhos bem inchados, bem roxo, né? A polícia acredita em vingança. O que nós temos é que ele chegou a sair do carro com o corpo incendiado, em chamas, começou a retirar as roupas e pedir socorro e dizer que estava sequestrado, que tinha sido sequestro. Começou a gritar, sequestro, sequestro. Era quarta-feira, quando a filha de Vander procurou a delegacia para registrar o desaparecimento do pai. Um dia depois, recebeu a ligação da polícia. Vander havia sido encontrado. Porque meu pai foi encontrado carbonizado, sem nenhuma identificação. Identificaram ele pela placa do carro, né? Estava com 80% do corpo queimado e havia sido levado para o Hospital das Clínicas. Mas o estado de saúde dele era grave demais. Era madrugada, quando uma testemunha viu quatro criminosos colocando fogo no carro. O carro estava exatamente nesse local aqui, que o Clesvaldo mostra para você agora. Mas o que ninguém imaginava é que dentro do veículo, no porta-malas, estava o advogado. Ele estava amarrado. Assim que os criminosos foram embora, o advogado conseguiu abrir o porta-malas e saiu com o corpo em chamas, exatamente por essa região, que fica em Carapicuíba, na Grande São Paulo. Ele pedia socorro, completamente desesperado. Chegou a ser levado para o hospital. A única informação que ele disse antes de morrer foi que tinha sido sequestrado. Vander tinha 66 anos. Passou mais de 40 deles trabalhando com advocacia criminal em Barueri. Nos últimos tempos, ele havia avisado a esposa que se demorasse demais para voltar para casa, era para chamar a polícia. Ele não tinha aparentemente inimigos, ninguém que quisesse fazer o mal ao qual fizeram ele passar.